Direto aqui da Mesoclínica, estamos com o nosso expert em beleza e rejuvenescimento, Dr. Tadeu Martins, e hoje nós vamos falar sobre harmonização facial. Ouve-se muito, não é, Dr. Tadeu, falar em harmonização facial, mas nem todo mundo sabe o que que é, e a gente vê muitas pessoas iguais. O que que é harmonização facial e como usar essa harmonização facial para a gente ficar melhor e não ficar igual ao outro? É, eu acho que harmonização facial é um termo de mídia, né, na realidade. É uma coisa bonita, vou lá fazer uma harmonização facial. É, obviamente cada um tem o seu defeito. Claro. Ou não tem defeito nenhum, que é raro. Mas quem vai fazer uma harmonização facial vai para corrigir um ou mais defeitos. Então, o que é? É a aplicação de técnicas de rejuvenescimento facial ou de correção facial, que pode ser várias técnicas associadas, e que para cada um tem um viés. Sim, doutor Tadeu, para as pessoas parece ser uma coisa nova, o nome é novo, não é? O senhor trabalha quanto tempo com a harmonização facial? Olha, desde que eu faço estética, 30 anos talvez, porque qualquer coisa que eu faça, por exemplo, se eu fizer uma cirurgia de pálpebra, eu estou harmonizando a face. Claro. Se eu fizer um peeling de fenol, eu estou harmonizando a face. E se eu tratar a micro-ruga, a ruga média ou a ruga profunda, tudo é harmonização facial. E eu posso, por exemplo, alguém que tem rugas na testa, nas laterais dos olhos, são rugas que estão desarmonizando o rosto, né? Realmente, harmonizar a face é deixar mais bonita. Claro. Né? Porque ninguém viria aqui no consultório para sair mais feio. É, mas a gente tem visto aberrações por aí, não é? E eu acho que isso depende muito do olhar da pessoa que vai fazer a tua harmonização, né? Da capacidade, por exemplo. Da capacidade, experiência, uma série de coisas. Há um tempo atrás, bateram no para-choque, no paralama do meu carro, e me indicaram um chapeador, e o chapeador era muito ruim, e o carro ficou... Olhava para o carro, não podia olhar para ele, eu tive que levar no outro para desmanchar aquele serviço e fazer de novo. Por quê? Porque era alguém incompetente. Claro. Então a incompetência não pode fazer parte de um harmonizador de face. Porque aí vai fazer aquilo que era para ficar mais bonito, realmente vai ficar mais feio. Se eu fizer um preenchimento, seja lá com que tipo de material, permanente ou temporário, e colocar o produto no lugar errado, ou fizer uma avaliação errada, eu quero tratar um sulco, eu tenho que tratar ele colocando o produto numa determinada num determinado distância da pele, claro, abaixo da pele. Se eu colocar muito superficial, não vai dar certo. E depende do material. Sim. Então, assim, para harmonizar tem que saber. Tem que ter experiência. Tem que ter experiência, tem que saber, tem que ter aprendido com alguém que saiba mais do que claro. Tu. Claro. Né, para depois a experiência te levar a ter um bom desempenho. É como tudo na vida. É a teoria e depois a prática. Na prática a gente desenvolve macetes próprios. Claro. Então, isso é inerente. Por isso que a gente vê pessoas que fazem botox, ficam com o olho muito arregalado, ou ficam congeladas, não é? Completamente congeladas, não fica natural. Não, aí é uma questão de quantidade, de zona de aplicação. É, pode ficar com a sobrancelha bem alta, assim, parece a sobrancelha do Frank. Mulher de bruxa, não é? Mulher de bruxa. É, por exemplo, preenchimentos, a gente vê pessoas com bolotas nas maçãs do rosto, e isso aí é um erro de técnica. E por quê? Colocou produto errado, no lugar errado e quantidade errada. Então, isso não é harmonizar, isso é desarmonizar. E depois vem os problemas e é generalizado, não é? Como se fosse o problema da técnica. Exatamente. E não da pessoa que aplicou. É, então, eu não posso aplicar a mesma técnica de forma linear.
Todo mundo que vem aqui vem fazer Botox? Não. Todo mundo que vem aqui vem harmonizar o rosto. Se precisa da toxina botulínica, eu faço. Claro. Se não precisa, eu não faço. Se precisa preenchimento, se faz o preenchimento. E dependendo da região do preenchimento, eu escolho o material. Claro. Se eu preciso materiais de que ocupem zonas superficiais ou profundas. Se eu tenho muitas rugas, o rosto tomado de rugas, não adianta nem eu mudar para uma cirurgia plástica, nem eu fazer uma toxina botulínica. Sim. Eu tenho que fazer um peeling regenerador da pele que me tire todas aquelas rugas. Eu tenho que eliminar o problema. Essa é a diferença, gente, da gente fazer qualquer coisa com quem sabe, com quem entende do assunto e tem experiência. Isso é fundamental. Esse é o recado que a gente quer deixar hoje, não é, doutor? Que é fundamental a gente ter informações do profissional que a gente está fazendo. Ah, né? Eu acho que sim. Eu acho que tem que... Para não se entregar na mão de pessoas que não têm tanta experiência e que vão acabar fazendo bobagens. Não é? Muita gente fazendo muita coisa, inclusive sem a qualificação profissional para tanto. É verdade. É isso aí, gente. Falou então o nosso especialista aqui em beleza e rejuvenescimento, Dr. Tadeu Martins, aqui da Mesoclínica, que fica na Américo Vespúcio, número 27.